terceiro já é o kick. Um, dois. Tava valendo? Tava valendo a bateria? Isso, dá uma arpejada ali, né? Deixa eu ouvir daí. Lindo. Bota mais uma vezinha aí, bicho. Uma alegria participar desse disco novo do Rafa Rocha, meu parceiro, o rei da canetada, caneta de ouro, solos maravilhosos, inspirados em o arranjo que ele fez da Aquarela do Brasil. Impressionante, é uma pintura realmente. E eu fiquei muito feliz de ter sido convidado por ele para participar, para deixar meu bandolim aí junto com essa turma toda, aliás, a Big Band inteira, todo mundo quebrando tudo, tocando pra caramba. Então, espero que vocês curtam aí, porque tá bom demais. Eduardo Farias. Edu. Maestro. O Rafa, pô, pra mim é um dos maiores trombonistas, né, dessa geração. Um arranjador que dispensa comentários, e fazer parte desse processo é muito enriquecedor musicalmente falando, né? Tô saindo daqui, posso dizer assim, fortalecido, né? Com tanta harmonia, com tanta coisa linda que os arranjos, né, que ele fez estão proporcionando pra gente. Então é um prazer assim, inenarrável. Rafael é, pra mim, um dos maiores trombonistas dessa nova geração, né? E além disso, um dos maiores arranjadores da nova geração de músicos brasileiros, quiçá do mundo, né? Realmente é um ponto fora da curva. Eu tenho certeza que vocês vão adorar esse novo trabalho e se surpreender com a releitura de clássicos, né, da música brasileira. Então assim, é só alegria, além do prazer e satisfação, uma grande honra participar desse trabalho do Rafael Vaz. O negócio da batera, a batera, ela faz você se inventar essa coisa. A gente vem aqui pra ele tocar, agora a gente vai embora. Olha, pra casa, tomar um café, vocês vão trabalhar. Eu tô passando pra compartilhar com vocês, com muita alegria, com muita felicidade, o disco do meu amigo e irmão de longa data, Rafael Rocha. Um disco de Big Band com arranjos incríveis, escritos, feitos, concebidos por ele. E que eu tive a felicidade de participar juntamente com grandes nomes da música popular brasileira. E eu quero que todos vocês fiquem atentos aí às redes. Em breve será lançado um single incrível de Aquarela do Brasil, em que ele simplesmente quebra tudo na caneta. Espero que vocês gostem, compartilhem e aproveitem. Eu queria dar um depoimento em agradecimento ao grande Rafael Rocha, que me convidou para participar do seu novo projeto, do seu novo trabalho. E um arranjo incrível que ele fez, Aquarelas do Brasil, escreveu a linha de baixo maravilhosamente. E tive que estudar, obviamente, para poder executar bem, deixar swingado, mas foi uma honra. Muito obrigado, Rafael, pelo convite. Sucesso para você. Sim, eu tô ligado.
arranjos do Rafael já é uma honra. Tocar arranjos dele dentro do seu projeto é uma honra imensa, ainda mais ao lado desses amigos que eu sou fã. Então, nós fizemos com o maior carinho e esperamos que vocês curtam. Eu recebi um convite maravilhoso de gravar no disco do Rafael Rocha, de quem eu tenho o maior respeito como ser humano e como músico. Não só músico, como arranjador, trombonista, professor e grande amigo. Então é isso, tô para lá de feliz por ter feito parte desse trabalho e desejo muito sucesso ao Rafael, porque ele merece muito. Thank you.